tu vai se lembrar de que eu era um bosta e tu não queria me pegar. O mundão vai girar e ela vai voltar. Lembra daquela garota, agora ela quer me dar. Hoje a vida mudou e hoje eu não quero mais pegar você. Sabe por quê? Porque sua amiga eu vou pegar e laraiaraiá. Sua prima eu vou pegar e laraiaraiá.